E com tudo isso que aconteceu, muita coisa desde que a gente falou isso a última vez, até vai aparecer em algum lugar aqui para vocês clicarem e poderem ver o primeiro vídeo que a gente fez sobre essas sanções. Um destaque assim que me chamou a atenção, nossa atenção, né? Foi a saída das empresas de pagamento, né? Das bandeiras, principalmente, da Rússia. Elas pararam de atuar, então Visa, Master, American Express. PayPal saiu também, saíram também as carteiras digitais, né? Então, GoPay, Apple Pay, Samsung Pay, todas saíram, pararam de atuar na Rússia. Então, assim, teve essa debandada que a gente viu ali, que saiu mais do jornal, que o pessoal, McDonald's, a galera correndo, fazer fila pra comer o último lanche no McDonald's. Mas algumas empresas financeiras saíram também. E aí, isso gerou um fenômeno interessante, né? Que é como que a Rússia está lidando com isso, como que eles estão fazendo pra ter, né, um mercado de pagamento operante, para a população continuar podendo usar cartão, poder continuar fazendo operação de crédito, de débito. E aí teve essa saída, né? Primeiro saiu a Visa Mastercard, depois saiu a American Express. Tinha as carteiras digitais que também saíram todas. E aí a Rússia fez uma aproximação com a China, né? Então ela passou a usar o sistema chinês, a bandeira chinesa, a UnionPay. Só que isso gerou uma consequência que é os bancos passaram a ter que emitir os cartões, né? Reemitir os cartões. Porque apesar, eu até vi que os dois maiores bancos russos já operavam com essa bandeira, mas não 100%, e alguns nem operavam, então passaram a ter que operar. A mesma coisa aconteceu com quem usava carteira digital. Por um tempo, o Apple Pay, por exemplo, continuou funcionando por causa do Mir, que é um sistema de pagamento russo. E aí eles conseguiam contornar, continuar usando, cadastrando cartões Mir no Apple Pay. Depois não conseguiram nem mais isso. Então eles estão tendo que reformular, né? Repensar, reemitir muito cartão de uma vez só. Eu acho que tem todo um desdobramento ali no mercado de pagamentos que a gente viu menos, assim. Acho que a gente... Tudo que foi muito mais impactante foram as filas em Starbucks, em McDonald's, a partir do varejo, as empresas de varejo que saíram, a L'Oréal saiu também. Isso tudo a gente viu muito forte, assim, a consequência ali, a galera querendo consumir, não conseguindo, indo pro último dia antes de parar a operação. Mas a saída das empresas de pagamento teve algumas consequências que a gente não vê, mas pra população russa são bastante representativas, né? Porque você fica sem acesso ao cartão de crédito até chegar com a bandeira nova. É uma disrupção da vida ali, do dia a dia, né? Porque pagamento não é uma coisa de todo dia, bem grande, que eu vi menos, assim, pelo menos nos grandes veículos, ser menos circulada. Não apareceu muito, mas na verdade tiveram consequências, sim, né? Quando você vê, e até a gente não pensa nisso até efetivamente acontecer, né? A principal consequência aqui é a dificuldade para emissão desses cartões novos, justamente por conta de escassez de microchips, né? Dado que aí é uma situação meio que prática, né? Que decorrente da sanção e decorrente da situação de pandemia, né? Teve uma redução na produção de microchips na China por conta do aumento dos casos de Covid, e os fornecedores europeus deixaram de cooperar com Moscou logo após esse movimento de sanção. Então, o resultado prático disso é a dificuldade de você emitir novos cartões porque você não tem microchip. Assim, esse primeiro movimento, na verdade, ele vai ao encontro do que aconteceu nessa situação que você falou de demanda para o cartão doméstico, né? Dado que as bandeiras grandes saíram, né? Visa, Mastercard e o sistema Swift, de uma maneira geral, eles acabaram saindo do modelo tradicional russo, você teve a substituição, como você disse, pelo sistema de pagamentos russo e você precisou emitir novos cartões. Não tinha microchip para isso, gerou uma certa escassez. A outra consequência, que é muito interessante, é ver o que vai derivar dessa cooperação, inclusive desses bancos russos emitindo a comarca com a UnionPay da China. O que vai acabar acontecendo? Só para o pessoal de casa ter uma noção, né? Esse sistema de pagamento nacional da China, o UnionPay, ele tem um status internacional, né, desde 2005, mas desde 2015, ele tem, em volume de transações processadas no mundo inteiro, um número maior, né, do que as tradicionais, né, superando Visa e Mastercard. Isso, obviamente, está relacionado ao tamanho do mercado doméstico, né, mas é interessante a gente saber quais são os tamanhos, né, que a gente está discutindo, né? Então, com essa união da Rússia, basicamente você monta um bloco, né, diferente para o sistema de pagamento global, com bandeiras muito significativas, com volumes de transação enormes. A gente não tinha muito essa dimensão, porque chega pouco para a gente isso, né? A gente está muito influenciado por esse movimento Visa e Mastercard, que está na nossa vida há muito tempo, e grande parte das viagens que a gente faz, até por conta da distância, é mais no Ocidente. Então a gente vê mais essa influência, né? E essas compras feitas, inclusive no exterior, para o nosso lado, a gente vê muito mais Visa e Mastercard do que outras bandeiras, o American Express também um pouquinho. Então quando você olha para esse cenário, né, essa união Mir e UnionPay, isso é um novo ciclo, né, que está começando a se expandir para o cenário internacional,
que talvez seja uma das grandes consequências aí desses modelos das sanções. Se, obviamente, se conseguir superar, né, essa dificuldade dos microchips, né, que é uma dificuldade prática, né, que, enfim, está associada tanto ao Covid como também às sanções econômicas. Eu acho que quando eu vi essa história dos microchips, eu fiquei, meu Deus, isso é aquela coisa bem cadeia global, né? Tipo, você nunca, você pensa, ah, o pessoal não... Você faz uma sanção, às vezes a consequência nem é a mais óbvia, né? A primeira que você pensa é a galera não conseguir passar o cartão, ele para de funcionar. Mas ainda tem um segundo desdobramento que é nem pra emitir de novo é simples. Eu tinha visto também que esse negócio dos microchips, da escassez, tem a ver com o fato da China ainda tá fazendo lockdown, né? Por causa do Covid, então eles param a produção. Então realmente foram consequências relevantes, certamente mexeram no dia a dia da população russa, mas eles ainda são só um pedaço, né, das consequências. Como você falou lá no início, foi uma quantidade muito grande de sanção, então a gente ainda tá, os analistas, tentando mapear quais são as consequências. Elas apareceram em muitas frentes, e aí pra isso vocês têm que assistir o Cashless, ativar o sininho, se inscrever no canal e até semana que vem. Até semana que vem, gente!